A equipe do governo calculou o valor necessário para garantir o equilíbrio nas contas do país. A economia vai preservar os principais investimentos e ações sociais prioritárias, como os programas Bolsa Família e Minha Casa Minha Vida. No lado social, as prioridades continuam mantidas. No caso da educação, o valor disponível continua acima do mínimo constitucional, em cerca de 15,1 bilhões. Preservando os programas prioritários e, principalmente, garantindo as verbas de custeio para o funcionamento das universidades e dos institutos federais. No caso da saúde, o valor é, disponível é praticamente igual ao valor que constava da proposta original do governo, enviado ao Congresso Nacional. Ele, é, ele continua acima do mínimo constitucional, em cerca de 3 bilhões, garantindo os recursos para os programas prioritários, como o Sistema Único de Saúde, o Programa Mais Médicos e a Farmácia Popular. No desenvolvimento social, o valor, como sempre, mantendo a prioridade do governo, preserva o programa Bolsa Família, que conta com 27,7 bilhões de reais de dotação orçamentária esse ano. No ano passado foi 26,1, ou seja, há um crescimento natural do programa Bolsa Família, e mantém os demais programas estruturantes do Brasil sem miséria, adequando a sua execução à restrição fiscal do governo como um todo. Dos quase 69 bilhões e milhões de reais, mais de 48 bilhões foram contingenciados da proposta de lei orçamentária enviada pelo governo. O Ministério do Turismo, por exemplo, terá contingenciamento de 1,34 bilhão. Outros 21 bilhões de reais serão contingenciados das emendas parlamentares e 25 bilhões do programa de aceleração do crescimento. Nelson Barbosa prevê ainda a redução das verbas de funcionamento da máquina pública. Na próxima semana, deve ser publicada uma portaria estabelecendo as metas dessas reduções e garantiu que não haverá aumento nos gastos com o pessoal. O gasto do governo ele, tá em, ele deve ficar nesse ano no mesmo nível que ele estava no ano passado a ser de 4,1% do PIB, a caixa com folha de pagamento do governo federal. E nós estamos fazendo um esforço para manter esse gasto com folha de pagamento estável nos próximos anos.